cocô. Xixi tem que ter com a mão da mãe dele? Oi? Eu já falando do pai, olha, falando xixi tem que ter com a mão da mãe dele. Ai, ele faz tudo isso de cocô. Ah, mãe dele. A gente vê ele lá no braço, não? Olha, é o xixrão que ele tem. Nenhuma, né? Ele tem, filha. Tá vendo, Sofia? Tá lindo, Sofia?